som de vento forte e caótico. Você não vai acreditar no que aconteceu com o Belo e Biju. Imagina a cena. Duas calopsitas tranquilas no chão da sala, quando do nada, um vento absurdo começa a entrar pela porta. Não era um vento qualquer, era um mini furacão dentro de casa. A vassoura voou. As almofadas viraram um balé maluco e os dois, coitadinhos, começaram a ser arrastados pelo chão de madeira, parecendo dois pinguins patinando no gelo. Eles tentavam fincar as garrinhas, mas o vento era mais forte. Será que eles conseguiram se segurar em algum lugar ou saíram voando porta fora? A casa nunca mais foi a mesma. Vocês querem que essa história continue? Me digam nos comentários.